Aí, galera, vamos conhecer o Porto Cubatão. Fechou lá, mano? Ah, aqui já dá pra bater. Fechou isso lá? Tá no contato lá. Bonito aqui, né? Que legal. Vou lavar o pé. Faz bem pra alma lavar o pé. Aqui já dá pra bater uma esquina, né? Nossa, que água gelada, cara. Então aqui é só nas coxinhas mesmo. Sai, baia? Espada. Onde? Lá na frente aí, na sua frente. Não, sai. Sai também? Sai. Vai dar um pouquinho no Costa Azul ali, sempre sair ali, os caras ali direto. Tem uma época boa, tem aquele peixe lá. Tem. Eu não tô vendo o golfinho. Da varinha de mão. Eu peguei uns 50 palinhas ali. Do boa tamanho. Eu também achava que era melhor. Lá, ó. Ah, lá mesmo, golfinho lá. Daí agora ele passa. Eu peço, não. Olha, a gente tem um. É, tá pulandinho ali. Bem ali, ó. Parou a balsa. Tá pouquinho. Tá vindo a balsa. Ele rebora muito rápido. E tem um cerco lá. O que é aquele cerco lá? Do... Mariscos? Criação de marisco. Fazenda de marisco. Legal, né? Ó, aqui sai lá na fonte lá. Ó, galera, aqui no bairrinho tem um robalão, ó. Bonito robalo, hein? Dá o quê? Uns 10 quilos? Dá mais, né? Eita, fechado mesmo. Mas acho que tem alguma abertura do lado, né? Deixa eu pôr aqui, tem um trapo. É, Luiz? Não gostou nada. Uma varinha sem corpo. Peraí, filho, já dá um toma, mano. Cuidado. Esse anzor tá sem ponta. Tem uns anzor, né, Luiz? Tá um anzor sem ponta. Um anzor que não dá pra ver. Olha lá. Onde? Tem o trapiche. Aqui, pega quase nada, toda hora chegando no barco, né? Ah, é? Sendo aqui assim, pega acho que é pro lado direito, fazer sem saída. Não, não é lá onde tá trancado? Isso, não, mas tem um espaço lá que tá pra descer lá. Olha, Edu. Tem espaço lá que tá pra descer? Ele falou que tem um espaço lá do lado do... Assim, ali, você pega direito na beira-mar, tem um tapume de madeira. É pra entrar lá e... Lá onde tá o robalo, você fala? Ou onde tem o robalão grandão? Isso, pega a direção do mar ali. Então, mas tá tudo fechado lá, o cartão. Tem lugar lá, tá lá. Dá pra passar lá, então. Ah, vamos lá, então. Ele falou que aqui é muito barco, chegando toda hora. É, eu acho que é isso. Do forte, né? É bem Nutella com o negocinho vermelho desse. Aí, aqui, ó. Sombriozão aqui. Será que não tem aranhas marítimas aqui? Olha, pai, já peguei um aqui, ó. O que é isso aqui? Tainha, Edu, ó. Tamanho, não? Uns 4 quilos. Ah. Nossa, olha esse pinhão aqui, ó. Toma cuidado aqui, gente. Cuidado. É de tainha? Tainha marítima. Amor, se você por aí, deixa... Como é que a turma pesca? Ué, você vai ter que arrumar para mim. Cuidado com o escorpião, sabe? Tava. Você sabe pôr o coisa, né, amor? Sei. Tá. Não tem, amor. Sobrou algum jogo, não, né? É. Tem xingó, vou buscar com o xingó. Tem xingó? Xingó do gol. Bolinha.
Eu vou que sair aqui, turma. Tinha outro trapiche lá, mas disse que é público. Mas está em obra, fecharam lá. Agora vamos pescar aqui mesmo. Galera, o baiacu aqui pertinho, querendo comer um pedacinho de peixe, pedacinho de camarão. Sai pra lá, filho. Vê lá, filhote. Ah, é. Ah, o bom que tá calor hoje. Sorveteria Beira-Mar. Olha, uma bola 40, duas 80. Ó, chegou lá o coisa lá, ó. Cananeia Extreme. É, né? Chega lá um roubalinho. Onde? Aqui? É, não deu nada, não. Rapaz, cubatão. Vamos ver aqui, não. Vamos ver aqui, não. Trapiche de Cananeia. Cidade maravilhosa. Oi, gata. É? Aqui. Ele pegou o peixão, hein? Curvina? Tava sentado ali, pegou bem ali no canto. Não, pescando aqui. Aqui, aqui, aqui. Segura aí que eu vou pegar aí. Pega a caixa lá. Aqui, ó. Pisei no limo. Cuidado, cai. Se você não quiser pescar, amor, você avisa? Não, eu quero pescar. Por quê? Não, quer dizer, você não quer? Que às vezes você quer ficar sentadinha aí, só olhando? É que é por causa do frio, né, que eu falo. Às vezes não aguenta ficar aqui. Fica passando frio à toa. Não, mas sentadinha, sem conversando, né, às vezes. Elas vão pescar também? Então, tranquilo. Eu só fiz uma pergunta. Não, você queria minha varinha, né? Não. É verdade, amor. Você não trouxe varinha, você... Nossa, amor, que isso? Ai, né? Você é louco. Não cheguei muito perto lá, não, você cai, você é mó aluna. Fica aí. Leandro. Pensa num vento, tu. Vê se tem algum peixinho embaixo dessa estrutura. Opa! Por enquanto tá fraco ainda. Tô ventando demais, né? Aqui é do lado de lá que pega mais. Hã? Do lado de lá pega mais. Do lado de lá da balsa? Não, do lado de lá. Do... Tira aí. Ah, tá. Ele a maré corre e a levando. Só que embaixo tem mais. Não sei se eu peguei ou se eu perdi, mas peguei. Peguei uma pedra agora, na hora de enrolar. Caramba, que puxadona, rapaz. Mas morto, mas era peixe? Não, a hora que puxou era peixe, só que daí a hora de enrolar veio na pedra. Ah, ela puxou. Eu acho que já comeu a isca também. Olha, amor.
ajuda. Ai, Dá uma volta de bicicleta, ver se eu sei andar. E aí, Luiz? Buzine, buzine. Legal os barracão aqui, ó. Você mora, amigo? Fazia muito tempo quando andava de bike. Oh, fazia mais de 2 anos acho que eu andava de bicicleta, Alex. Hã? Você anda direto? Aí, agora acaba o problema. É, pessoal, ontem de noite não deu pescaria. Bom dia. Ontem de noite não deu peixe, né, Luiz? Só perca de tempo. Aí. Não deu peixe, mas daí nós comemos sorvete. Não deu peixe, nós comemos sorvete. Ô, caramba, João. Essa casca? Tá vivo? Lá? Tá vivo mesmo lá? Você é louco? Vamos ver se não acha aquele passarinho lá, cara. Tem um passarinho bem bonito aqui. Deixa eu ver se acha. Bom dia.
Olha aqui, ó. Achei você, cara. Vamos dar mais uma olhadinha no jacaré. Nossa, a maré tá seca hoje. Olha só. Tá até ressecado, coitado do jacaré. Deve estar morto. Na área de pulo de peixes? Jacaré não. Opa, tem um jacaré mexendo com a água ali. É só três mesmo, né? É. No lago inteiro, só três? Não tem mais? É estranho, porque você tem o grandão, tem que ter a mulher dele, né? Os dois parecem filhote. É. Ali é a mulher dele, ali, ó. Ela é jacaroa. Então, pai, filho, ué. Não, onde? Cadê o vermelho? Ah, tá lá. De bonito ele, cara. Aquele é o que, será? É igual o preto, né? Olha os garcinhos ali também. Pegar um vintão. Vinte? É. Depois nem pega mais, né? Vai ficar pra caramba. Que rei. Ué, rapaz. Pô, quer roubar? Quer pegar isso aí? Esse é grande, hein? Esse é grande. Camarão bom é duro, hein? Manjubinha, tá quanto? 15. Depois eu vou embora mais tarde, daí eu posso pegar uns peixes pra levar? Tá, beleza, eu vou deixar aqui. É 25. Ah, é? Galera, olha o tamanho desse robalo aqui. Meu Deus. Pegar um desse no anzol não é difícil tirar, hein? E aí ia dar um peso bom. Tem um de 15 quilos. É? Vou pagar um de 15 quilos. Você tinha? Quer. Eu acho que eu vi no vídeo do daquele Pedro Anilda lá, do de que são de ele comprida. Eles vieram pegar a isca aqui, eles entraram a filmar, né? Filmaram. Eu vi mesmo, um enorme de um robalão. Até que o cara tirou foto com ele, né? É, tô pondo pra cá e não caiu no carro. Beleza. Aquele era grande. Grande. Tava bem maior. Na vida de 30 e um filho. Nossa. Então, nós saímos de lancha ontem, mas tava muito ruim. Tá ruim de pesca. Tá ruim de pesca, não, o mar tá agitado. Tá horrível, horrível. Tá batido aí esse marzão aí, opa. Enquanto não assentar esse tempo aí, não melhorar, não vai dar nada. Todo mundo, tá, foi até o Pedrinho voltou. Qual será que é a temporada boa, não? A temporada é boa, quando será? É tempo, esse tempo tá agitado, agora tá em cima de lua, agora é época boa de pescar, tá indo pra lua cheia. Então, vai entender. Então, é que tá muito batido, deu muito vento aí, sabe, o peixe corre. É, mas lá no Rio Janeiro vai acertar. Também depende de isca, de maré, entendeu? É verdade. Não é assim de qualquer jeito. Nós estamos saindo, nós pescamos muito lá no São Paulo Bagre, sabe? São Paulo Bagre, sim. Mas a lancha dele fica lá. Uhum. Mas nós não estamos. Tá ruim, cara. Tá roubalo sumiram, tá pescada sumiram. É, e outra coisa, para você pescar roubalo, você tem que ser camarão vivo. É, então lá nós. Então tem que pegar com camarão vivo. Lá nós usamos o vivo lá. Mas tá em falta lá. É o camarão. Eles não estão nem saindo, então, pegar. Então, mas é isso. Até isso tá ruim, cara. Até isso tá difícil. Imagina o resto. Verdade, né? É. Já tá bom. Já. Nossa, que cara que passa a hora, mano. Aqui já dá pra descer? Não, né? O estômago dela.
É por lá, que desce. Tá fazendo uma nova direção aí, ele tá verde ainda. A turma indo, pra pescaria em alto mar. Na verdade, estou voltando. Olha, os caras voltaram de alto mar. É alto mar, é bastante peixe, meu. Ai, é o Duarte, cara, vem cá, sou bastante. Ah, é? Mas eles chegaram agora. Hã? A mulher do barco falou pra Débora que tem que tomar um remédio uma semana antes de sair de barco. Mas o problema é que é 50 pila cada remédio, cada comprimido. É, ele é 24 horas. Mas pegaram bastante, com certeza. Ah, certeza. Nem fechou a caixa, a primeira lá, a térmica. Vamos lá então. Opa, deu bom a coisa? Deu, tá bom. Deu? Ah, em alto mar é show. Em alto mar. Deve passar a noite, né? É? Não passaram muito mal? Um pouco. É, tudo. Petrecha lá, peixe grande, né? É legal. Eu vou lá onde nós estávamos ontem. Uba. Peguei um barbaridade. Roncador. Olha, Edu. Ronca. Olha o tamanho desse bicho. Já são menininhas saíram aqui agora, leva ver. Ela tá ali na frente, olha lá. Viram? Eu tô tentando que eles vejam, mas... Isso. A vida, roncador. Vamos passar a balsa para pescar do outro lado. O lado tá mais cheio. Certo é pôr ele dentro da caixa mesmo, camarão, né? Olha só que maravilha. Ali que ele fala. Segura, segura. Do lado do mundo é lá. Vamos subir. Ah, naquele paredão lá, né? Oi, filho. Fala comigo. Eu não sou obeso, cara. É o quê? Eu não sou obeso.
Ah, ele sentou aqui. Ele sentou e olhou aqui. Senão é obeso pra sentar aqui? Mas não tem problema, não tem nenhum. Não é que é pra obeso. Viu? Se mas não tem problema, obeso, seu pai não vai sentar. A preferência pra deixar ele sentar primeiro. Mas depois. Seu pai não vai sentar. Se sentar. Eu vou ter que deixar o seu. Obrigado. Acho que eu deixei lá no carro. Eu deixei no carro. Tá lá no, na caixa térmica. Eu esqueci da bolsa lá no carro. Né? Vamos lá entrar no carro agora. Uhum. Eu não ponhei na costa. Estamos tentando pescar um peixinho do lado da balsa aqui, ó. Mas tá difícil. Sentar cá. Tentar um camarão vivo. É, camarão morto. Visão ali, amor? Como é que tá essa briga aqui? Ai, que legal! Eu sou palete! Vou pegar ele lá, segura aqui. Arrancaram uma pata dele? Vale. Passei uma pata. Hã? Ó. Cheio de ideia. Ah, você é louco. Engoliu ainda essa praga? Não trouxe o sensor? Olha o tesourinho aqui, ó. Esse é top. Peixe? Peixe. Como que é o nome desse peixe? Como que é o nome do peixe? Baiacu. Como faz esse? Michelle, seu nome? Alana. Você é muito linda, Michelle. Vai ter uma lá do caramba. Olá. Tem que arrumar uma dessa pra minha. É muito grande. É, a minha não aguenta carregar ela. Tem 50 quilos. É louco, 50 quilos. A perninha. Bichinho parece criança, né? E aí galera, já estamos indo para casa e vamos tentar na ponte aqui, naquele lugar que nós passamos aquele dia, vi uma turma pegando um peixe. Vamos ver se pega uns peixinhos, então o resto de isca. Vamos ver, se, não, se pegar alguma coisa eu volto mostrar.
Pegando mais peixe que lá, louco. É? Pegando mais peixe que lá. É. Fica na sombra. Vamos lá. Ela tá de boia ou sem boia? Por quê? É, rapaziada, o cara pegou um peixinho bom ali, ó. Tá lá embaixo, lá. Só que aqui é muito alto. Eu peguei também. Pegou? O que que você pegou? Salteira? Salteira? Pegava. Beco. Ó, oh, rapaz. Porque o peixe tem que pescar tudo junto, que o cardume vem e não sai, né? É, é verdade mesmo? É? Verdade. O que que é isso aí? Que cê... É uma curvina. Paraguaia, é uma miraguaia, uma paraguaia. Curvina? Miraguaia. É curvina, acho, né? Nunca viu miraguaia? Nunca vi, cara. Nossa, que tamanho, cara. Caramba! Nossa, é boa também. Oi, coisa linda! É uma curvina, não é? É quase igual. É igualzinho a curvina. Eu tenho que tirar ela lá embaixo. Mas ó. Mas ele vai ter que alguém segurar aqui e ele pegar lá, não é? Ou não? A bandeira dele já foi lá embaixo. Ah, já foi? Então beleza. Só vamos pegar uma. Miraguaia. Vou pegar uma piramboia. Lá, joguei por cima da linha, rapaz. De quem que é aquela linha lá, será? Espera aí, eu vou tirar aqui. Aí. Acho que correu. Eu vou tirar, eu jogo de novo. Oi? Pegou? Vou lá ver. Que da hora. Da hora, né? Hã? Beco? Não é nada lá? Vai, Beco. Olha o que tá muito. Caramba, hein? Canseira, hein? Olha o peixe que o rapaz pegou, a mulher dele pegou lá. Ah, mas desse tamanho dá pra sair correndo. Nossa, é enorme. Dá pra ser pinchado o rio. Deixa eu ver como que é esse, eu nunca vi. Miraguaia. Miraguaia? Ah, olha que linda. Caramba. Ela é mesmo... a família da curvina. É, ela é igual uma curvinona, né? Família do saguá. Show de bola. Ai, cansei. Dá uns 2,5 kg? Eu vou pesar ali pra ver. Eu tenho a balança. Que top, cara. Ó, oh, hoje acertou. Acertou. Vai tirar foto. Vamos ver o que que é. Olha, rapaz. Bom do tamanho, louco. Acho que não, né? Alguém quer ir? Parece que ela quer, ela vai. Alguém quer? Magreira. Ai, daquele que tem bigodinho embaixo. Vai levar? Não, vou levar pro chão. Parece que eu não sou tocado, só. É. Vem fundo, não trouxe outra vez. Tem também, não sei o que. Ah. O que será que era? Não deu nem pra ver, só deu pra ver o vulto. Saiu o robalinho?
pegaram bastante já? Pegaram bastante peixe já? Pouquinho? Pouquinho. Pouquinho peixe? Pouquinho. Mas aqui é gostoso pescar, né, cara? Aqui é. Eu nunca tinha pescado aqui na ponte. Não. Aqui ontem, ontem saiu mais. Ontem, antes de ontem, nós ficamos lá no canal lá, mas estava ruim demais, louco. Tá muito baixo, amarelo. Ontem saiu bastante, ó. Ontem pegaram bem? Ah, ontem ele falou que saiu bastante peixe. É. Se hoje nós estamos achando, ele falou que hoje tá fraco. Ontem nós achamos que. Roubá-lo, né? Não? Ah, curvina mesmo. Deixa eu tirar aqui, espera aí. Eu falei que era curvina. Não, Betinho, dá uma puxada, Betinho. Será que dá? Dá, Betinho. Puxa aqui mesmo. Vai. Dá, puxa aqui mesmo, dá. É que ela não se bate muito, né? Ainda não pega, é curvina. É curvina mesmo. Curvina. Opa, papa terra não é, né? Olha a curvina. Bonita, cara. Aí sim, hein? Show de bola. Show. Engoliu, Zé. É, galera, então essa foi a aventura. Estamos voltando para casa agora. O horário não nos permite mais de pescar. E aí, Edu, pegou muito? Muito. Essa aqui é um próximo ponto que nós vamos vir, se Deus quiser. Muito peixe, hein? Deus abençoe a cada um que acompanha. E até a próxima, se Deus quiser. Fui!